Bom dia, pessoal. Eu tô aqui com... Parei na Castelo. Como eu tô com um pouquinho de pressa também, o outro nem é pressa, é os valores. Cheguei aqui para almoçar, me apavorei os preços. Até botei no papelzinho. Eu tô sem caixa de comida porque eu tô trocando de caminhão toda hora, mas eu acho que agora, chegando lá no pátio, eu vou ficar com fixo, né? Sem condições de sobreviver como caminhoneiro nessas estradas, ainda mais na Castelo. Os preços são abusivos. Quando era época de... no começo da pandemia, era aquilo, todo mundo tinha uma marmita, tinha um precinho melhor, ou alguma coisa assim, né? Mas aqui sempre foi uma famosa por cobrar caro. Aí os políticos entram, saem, entram e saem, e não vê esse tipo de coisa. Nós, motoristas, que levamos o alimento e nos cobram muito caro. Tem raríssimos os postos que fazem preço acessível, mas geralmente a comida, já para motorista, parece que atiram nas panelas. Comida é boa aqui, é boa, não posso negar, uma comida boa. Mas pagar R$22 uma marmitex, um prato R$24, um prato de comida R$24. Aquilo, R$45 aquilo. E o self-service, R$32. Daí eu fico perguntando para os políticos assim: até quando nós vamos pagar preços abusivos? Nós não somos turistas, nós somos as pessoas que levam o alimento para vocês. Até quando nós vamos, ou se fizer a conta, almoçar e jantar e tomar café? Tem muitos motoristas aí que não pode ter caixa de comida e não ganho diária. E aí eu pergunto: essa profissão tem que ter muito amor mesmo, senão não consegue ficar. Por que que os pais já estão falando para os filhos não ser caminhoneiro e sim seguir outra profissão? Eu tenho 3 filhos. Um faz engenharia mecânica, outro tem mecânica de moto e a menina é enfermeira. Pergunta se um dia eu quis que eles fizessem, que eles pegassem na direção. Teve um dia que eu fui levar meu filho, que foi convidado a participar na televisão, na Discovery, que ele inventou um motor. E aí a faculdade federal mandou ele ir para São Paulo e eu trouxe ele. Ele andou, acho que uns 10 km. Disse: mãe, eu não quero isso aqui. Era um rodotrem na outra empresa. Então por que que está faltando motorista? Porque ele não está sendo valorizado. O preço da comida, o jeito que está, R$22. Um prato de comida, para não errar, não falar bobagem, R$24, um prato de comida, que vai menos que um. A gente tem que se alimentar, senão a gente não resiste, a gente não consegue, não tem energia, né, para seguir em frente. Aí eu pergunto: será que os políticos estão preocupados com isso? Agora que foram eleitos, nem pensar. Às vezes eu fico pensando, será que um dia alguém vai fazer alguma coisa por nós? Será que algum dia alguém vai lá em Brasília e não vai se corromper e vai fazer alguma coisa por nós? Esses preços abusivos na Castelo, na Bandeirantes, não sei como é que tá, mas na Castelo, assim, é demais. A gente come porque tá sem caixa de comida, mas senão não comeria. Eu penso que cada vez vai piorar. Vai ter caminhões novos circulando por tudo e não vai ter motorista, porque a nova geração não quer mais isso aí. E aí tem aqueles que têm a carteira há anos e as empresas não entram na mente de pegar e fazer uma escolinha. Tinha que ser obrigatório. Cada empresa, acima de tantos caminhões, tinha que ter uma escolinha, para dar oportunidade para quem está lá, ó, com a carteira na mão, vai exercendo outro tipo de serviço. Já veio pessoa, um monte de gente. Cleusa, eu trabalho no outro ramo de serviço, vem me encontrar na estrada ou nos postos onde eu estou. É triste. Então, assim, ó, aproveite essas pessoas. Dá um treinamento, vocês vão ficar sem motorista. Os preços abusivos em beira de estrada, para motorista principalmente, isso aí alguém tinha que mudar. Será que um dia alguém vai ouvir a voz de motoristas
falando que é um preço abusivo, R$ 22 de manhã, meio-dia, R$ 22 à noite, mais o café da manhã, quanto não fica no final do mês? Eu ainda posso chegar e pegar e botar uma caixa de comida, e quem não consegue, não pode, porque não, a empresa não deixa, porque é químico ou alguma coisa assim. Como é que vive? Vai trabalhar? Vai pagar para trabalhar? Porque ali dentro desse motorista tem amor à profissão. Mas chega uma hora que ele não quer o amor dele da profissão passar para o filho dele. E tá faltando motorista, eu tô vendo. E os motoristas que estão habilitados não estão dando chance. E não adianta chamar para treinar e chegar na empresa e botar dentro do caminhão e vai. Não. Empresa que se preste, ela vai treinar o motorista passo a passo. Daí sim colocar um caminhão para viajar. Treinamento é com marcha e automático. Não adianta só automático. Então vai essa reivindicação aqui. Que um dia melhore os preços das comidas para nós motoristas. Nós estamos levando para vocês e o retorno para nós não tem. Nunca vai ser, eu acho, um retorno bom. Quem tá aqui, ó, é porque ama. Porque se fosse para outra coisa, para crescer, não seria aqui. Nós íamos estudar mais, que tem muita gente aqui que estudou, e fazer outra coisa. Valorizem, valorizem nós motoristas, nós estamos precisando de valorização. Que seja lei, na beira das estradas, é caminhoneiro, se identificou como caminhoneiro, dá um preço melhor. Nós não somos turistas, a gente está lutando pelo dia a dia. Agora, quem é turista, aí é problema de vocês. E tem ainda postos que não deixa cozinhar. Tem mais essa ainda. Ao ponto que chegou. Precisam de nós e não nos dão o devido respeito. Quando entramos em greve aquela vez, ficou tempos parado lá. Se apavorar, já no final já estava tudo apavorado. Já pensou se a gente faz isso de novo? Será que vocês vão valorizar nós? Ou vão fazer como lá? Começar a comprar a gasolina mais cara e cada um por si. Não apoiar o motorista. Se vocês tivessem apoiado, não estaríamos aqui, ó. Essa pandemia piorou mais a situação ainda e nós estamos aqui. Já pensou se na pandemia a gente parasse? O que seria de vocês? Então, assim que vocês tenham mais respeito por nós. Cobre uma comida que dê no nosso orçamento. Não é um absurdo. Cada centavinho a gente cuida para que a gente possa juntar e levar para nossa família. Se sacrificamos nas estradas para que nossa família tenha o melhor. E que vocês, donos de restaurantes e postos de gasolina, nos respeitem mais. Se um dia nós parar, vocês param também. Espero que fique reivindicação por preços melhores para motorista, que nós não temos esse preço melhor. E nós não somos motorista de ônibus que tem as suas regalias por levar os turistas. Não, nós somos caminhoneiros. Que venha melhorias com esse novo governo, as novas prefeituras, né? Que olhem por nós. Senão um dia um caminhoneiro vai estar lá. Daí eu quero ver se o caminhoneiro for de respeito e não se corromper o dinheiro, ele vai fazer alguma coisa por nós. Que venha melhorias, porque já estamos cansados desse preço absurdo de beira de estrada. Uma boa tarde a vocês. E agora eu vou comer. Tchau, tchau.